Senhoras e senhores, é isso mesmo, a arena da Hasbro é igualzinha. Galera, aqui estamos com o 3-2-1 de Beyblade X, onde nós temos imagens pra lá de impressionantes. E meus amigos, como a gente já esperava, os lançadores que a gente tem por aqui são básicos, mas o que é que vem com essa arena? Meus amigos, olha só o que a gente tem. Pra começar, meus amigos, que tal a gente conhecer aqui não só o Dragger Dan, mas também o Tusk Mamute, um Bey que a gente nunca viu antes, galera. A foto da caixa já tá bem aqui, onde nós vemos que sim, nós temos a Hatchet e nós temos o Beat. A caixa, por enquanto, é a versão europeia, mas o Dragger Dan tá vindo com 70 de ataque, tá vindo com 460 e com Rush, e o Tusk Mamute do tipo equilíbrio, ele tá vindo com 360 e Taper Roxo. Gente, eu não esperava que a gente encontrar essas imagens tão incríveis tão cedo. Além dessa arena que a gente vê aqui, que é a mesma coisa, galera, é só prolongadinho um pouco mais pra frente pra ali a saída da Extreme Finish, nós temos, é claro, todos os nossos outros Beys. O Sword Phoenix já tá vindo logo de cara com o String Launcher vermelho, igualzinho da Takaratomi, junto com todos os mesmos outros detalhes. Vocês podem ver aqui, gente, tá a mesma coisa, com 960 e também Gear Flat, onde nós temos aqui o atributo Dash, que foi traduzido como propulsão ou avanço. A Hatchet se chama engrenagem em português, a Blade aqui a gente já conhece, que é chamada de lâmina, inclusive, sem falar também do Swinder Launcher, que a gente já imaginava que eles iam vender separados, galera. Tendo aqui o seu tamanho amplificado, o Winder Launcher de Beyblade X tá aqui, que é o jeito que a gente já tá lançando ultimamente. E por enquanto aqui, a gente não dê muita informação de app, mas textos em português já estão por aqui. Basicamente, é a mesma embalagem da Takaratomi. Hoje agora, nós vamos ver o Arrow Wizard. Arrow Wizard tá chegando por aqui, 480 e Ball, tipo resistência. A caixinha aqui um pouco mais prolongada pra frente, e dá pra ver o Bey mostrando que sim, nós temos metal e tá tudo escrito igualzinho no Bey, galera. Os atributos da Arrow Wizard já estão por aqui, mostrando o Extreme Dash de ataque, 30 de defesa, 55 de resistência. Nós temos a Hatchet, que chama engrenagem, com sua altura 80 e tudo mais. E nós temos a ponta Beat, com 10 de avanço e 30 de eclosão, galera. Nós temos um sistema de Beyblade X, sim, senhor. Aqui com o loginho da T-License e da Decay Motion. Tem também aqui o Site Incêndio. Vou mostrar aqui pra vocês, galera. Tá chegando muita novidade de uma só vez. Galera, essas fotos são praticamente a mesma da Takaratomi. Tá tudo igualzinho. Mesmo metal, mesmo tudo. Site Incêndio tá chegando por aqui. Realm Knight, vou mostrar agora aqui pra vocês também, galera. Tá com muita novidade de Beyblade X aqui, que eu tô bem doido. Vocês podem ver, ele tá por aqui com 20 de ataque, 55 de defesa, 25 de resistência. Aqui nós também temos 8 aqui com sua altura 80, a ponta Beat e mais. Cor de Drum também tá chegando. Eu gostei muito desse detalhezinho, que o metal fica exposto na frente, com todos os dizeres do Larry Rip. A pessoa vê que o Bey é de metal. E, gente, a Hasbro aqui, ó, tá de parabéns. É o mesmo Bey, gente. É o mesmo design da Takaratomi. Tem muita cara de ser o mesmo metal. Tem o login da Takaratomi em cima. Olha só o tanto de coisa que chegou. E ainda, e sem falar que agora a conta de Beyblade Burst se renomeou. Agora é X Underline Beyblade. Nós temos as imagens aqui, minha gente. Tusk Mamute me surpreendeu muito. Não imaginava que a gente ia ter logo tão de cara um design tão exclusivo da Hasbro chegando tão cedo. E sem falar também que, quanto à história, galera, nós também temos mais mudanças de nome. Sabe o... Quanta mudança de nomes, galera, se preparem. Porque o nosso querido Kazami Bird virou o Robin Kazami. Encontra o antigo campeão Jackson com X-Cross. Esse é o nome da X-Cross, galera. Ele vai se chamar Jackson Cross, com C. Encontrando também a Nanairo Multi Nana-traço Iro. E o Chrome Ryugu é com KH, galera. Um mundo extraordinário tá vindo aí. Chrome Ryugu virou Jackson, que eu lembro pela estreia, mas agora o Chrome, gente, acho que eles botaram capa, não ter problema com o nome do navegador. Eu tô muito impressionado com o que a gente tem por aqui. Jackson Cross, Chrome Ryugu, Butinana, Hiro e, gente do céu, imagina só quando a gente encontrar o resto do nome dos Blayers, galera. O mundo de Beyblade X tá expandindo cada vez mais e mais rápido. Tendo um novo site de Beyblade X da Hasbro, galera. Beyblade.com agora tá num site bonitinho, nova imagem aqui. Nós temos aqui bem pouca coisa. Tem o loginho verde aqui no meio. Nós temos aqui o logo dos 25 anos de Beyblade. E não tem muito lugar pra clicar não, viu, gente? Infelizmente também aqui a gente não vê muita informação sobre o aplicativo de Beyblade X. Não vejo aqui nada de Beylogger e tudo mais. Meio como já esperado, a gente tá aqui com esses lançadorezinhos básicos que a gente viu no Entry Set. Lançador separadinho. E, meu Deus, Tusk Mamute, seja bem-vindo. Você é de alguma outra equipe?
Os bens exclusivos da Hasbro vão ter esse designzinho daqui de cima. Ó, gente, eu não tenho ideia, mas eu tô muito feliz. Grand Dagger vindo logo de cara. Cobalt Drake, ainda não sabemos. A arena da Hasbro é igualzinha. A única diferença é que a parte que da Extreme Finish é só um pouco mais pra frente. Mas a arena é igual. Tem todo o mesmo formatinho, arena preta. Pode ter certeza que eu vou ir atrás pelo menos de algum desses bens. Porque hoje no dia 3, 2, 1 da Hasbro, todo mundo ficou bem louco. Galera, se a gente concluir, claro, mais alguma notícia, a gente vai trazer aqui pra vocês. Vamos inspecionar melhor o que é que a Hasbro vai nos mostrar, porque esse aqui é só o começo. Vindo no verão de 2024, a gente já viu aqui todos os starters, o conjunto da arena que é igual. É uma pena que o lançador é tão fraquinho, mas quando esse site receber mais updates e Dona Hasbro nos mostrar mais coisas, eu quero ter certeza que eu vou estar aqui para lhe mostrar tudo que finalmente está chegando por aí. Que bom que o Beyblade X da Hasbro anda tão fiel, tem Extreme Dash, tem metal, mostrando aqui tudo bonitinho. Já tá vindo o Sword Phoenix logo de cara. Este Blader aqui, meus amigos, está extremamente feliz. Por último, se você viu alguma coisa do 3-2-1 da... Inclusive falando de 3-2-1, se você não viu o que é que a Takaratomi aprontou ontem, pois dê uma olhada por aqui. A gente tem o campeonato da Ásia, que a gente ainda não tem o Mundial por enquanto, mas o de lá já tá vindo. Todos os remakes, e não só o Pegasus tá lá, como o Valkyrie também. Posso X imediatamente, galera, e até a próxima.